seu lugar. Senhor Dom Quixote, o que é que está fazendo? Ah, como está, senhor Limbo? O que eu estou fazendo? Bem, é que eu estou pegando as ferramentas aqui e colocando-as na caixa de ferramentas. Mas pense, e se você precisar usar essas ferramentas outra vez? Eu não entendi. Bem, eu quero dizer, se você quer uma ferramenta que você guardou, você tem que ir procurar pela caixa de ferramentas, certo? É, bem, eu acho que sim. Por outro lado, suponha que você deixe todas as ferramentas bem ali à vista, de modo que você encontre fácil. Poxa, e eu não pensei nisso. E você não perde seu tempo recolhendo elas, certo? Poxa, senhor Limbo, o senhor é um cara bom, é um cara esperto também. Obrigado, Dom Quixote. Agora pode pôr todas essas ferramentas de volta espalhadas pelo convés. Tudo bem espalhado, hein?